de gás, é a coisa mais linda. Coisa mais boa nós aqui de novo, né, meu amor? Eu tô aqui com esses olhinhos com a cara de inchada, né? Quando eu tô sem sombra, sem rimo, sem nada, minha cara é de inchado, um inchacinho, né? Uma cara de quem acordou agora. Meu amor, hoje eu vou fazer pra ti uma maquiagem, que na verdade não é maquiagem, mas sombra com batom líquido. Ai, pra que isso? Pra que essa bobice, já que tu tem sombras no tom dos batom líquido? Porque eu quero. Não é só porque eu quero, tá? Eu já vou ir botando corretivinho. Eu já fiz a minha pele, pronto, já tem milhares de vídeos de pele, até vou deixar um aqui pra vocês de como fazer a pele. Mas hoje eu usei base da Ruby Rose e esse pó, cadê? Esse pó da NARS aqui, que é um translúcido, tá? Porque tem muitos segredos, depois eu vou fazer um vídeo sobre, depois de hoje que eu vou gravar um vídeo sobre poros, que isso aqui é muito importante pra isso, tá? Lembrando que a maioria dos produtos que eu vou usar, claro que não todos, mas a maioria, vocês encontram nas Alice Salazar Stores por todo o Brasil. Para quem não sabe, é uma rede de lojas, rede de franquias Alice Salazar Store, que estão estourando aí no Brasil. Então a gente já tem Canoa, já tem em Piracicaba, já tem em São Bernardo do Campo, já tem em Balneário Camboriú, já tem em Valparaíso. Já tem Vila Velha no Espírito Santo. A gente já tem 6 abertas. Não sei se eu falei as 6, será que falei? Até o final do ano, acho que vai umas 20 abertas, hein, gente? Muita coisa. Muito demais. Então apareça em uma das lojas. E se tu tiver interesse em botar tua própria franquia, manda um e-mail pra franquias@alicesalazar.com.br. Memo. Tô com essa paletinha de corretivo da MAC aqui. Conceal and Correct Palette Light. A Light, tá? Aí eu botei essa aqui, ó. Tenho usado até bastantinho essa paletinha aqui pra como pré-sombra aqui. Aí olha só, por que que essa historinha do batom líquido? Porque a intenção do dia é fazer uma maquiagem meio bem uniforme, que pegue o mesmo tom da boca no olho, sabe? Então vai ficar bem bonito, vai ficar bem homogêneo. Pra isso eu vou começar usando essa sombra aqui que é a Narciso. É sombra nada, esse batom líquido que é o Narciso da minha marca. Fazer um depois o outro. Olha só como ele esfuma bem, assim, quando a gente só bota o corretivinho. Olha que bonitinho que fica. E aí, a gente consegue exatamente a mesma cor no olho e na boca. Por isso, essa é a maior intenção aí dessa história de fazer com batom líquido. Fora que ele gruda, né, gente? Daí dura bastante a sombra, assim. Pode espalhar com o dedo ou com um pincelzinho que tu achar bom. Agora eu vou pegar o Amarilis e vou botar aqui no cantinho, porque tem um tom um pouquinho diferente. E aí vai com um dedinho mesmo ou com um pincelzinho que tu achar melhor. Muito fácil fumar com isso, tá? Muito bom. Agora, como eu quero dar um toquinho de sombra Salazar, deixar secar bem. Por quê? Porque se a gente misturar as texturas, pode ser que dê zebra, entendeu? Tu vem aqui, o negócio tá tipo molhadinho, tá pegajosinho, assim, que nem deve estar isso aqui, ó. Não, não tá mais, tá secando bem. Mas se eu, tipo assim, só aplicar o batom líquido e já vir com a sombra em pó por cima. Aí não vai dar, meu. Não vai ficar bom. Vai manchar com certeza. Agora, lápis de olho meu, Alice Salazar. Já vou fazendo essa partezinha de baixo aqui. Por dentro, um pouquinho por fora. Tu, meu amor, como é que tá? Não me contou mais nada. Agora, aqui em cima desse lápis, eu vou botar um pouquinho do anis, tá? Que é um outro batom meu. Vou pegar de pincel. E vou passar, ó. Aqui em cima. É muito grosso esse pincel aqui. Mas daí o que que é bom? Porque isso aqui já dá uma corzinha. E ao mesmo tempo já vai servir para grudar o meu trocinho. Pincelzinho de pressão da Macrylan, minha Salazar, ó.
E aí a gente meio que esfuma já esse anis e vem um pouquinho pra baixo. Aqui eu tô aproveitando já, ó. Eu já tô fazendo meio que um cantinho assim. Ó, bonitinho. Aqui, ó, como é tudo entrouxado, entrouxou. E agora eu vou colocar os cílios postiço. Esse aqui, ó, é um rimeuzinho da Debalme, que tem na Alice Salazar Store também, Mad Lash. Tô bem apaixonado por esse rímel ultimamente, gente. E tu, meu bujão, me conta. Quase noves. Às 9 do dia. Não, e fora que a gente consegue, assim, obter o mesmo, a sombra do mesmo tom da boca, né? Que nem tô usando lá o batom líquido. É mais um material pra gente usar diferente, né? Às vezes tem um batom líquido tão lindo, gosto daquele tom. Tipo, ai, queria aproveitar mais ele. Então dá muito pra fazer isso. Por enquanto. Rimeuzinho à prova d'água da Mary Kay. Vocês sabem que eu sempre gosto de botar aqui. Nossa, gente, esse aqui é um passo tão importante na maquiagem que vocês não dimensionam. Sério, coisa. Aí, cílios. O que que eu vou botar de cílios? Vou botar o do Elder Marucci, que já está aqui, ó. Que a gente já usou ontem. Eu gravei uma maquiagem com ele ontem. Ele me maquiou maravilhoso, que eu amo. Então vou aproveitar o mesmo cílios, porque esses cílios dele, é da marca dele, né? A gente consegue usar, tipo, umas 30 vezes, um negócio assim. Aproveitemos, né? Aproveitemos porque não semos bobemos, tá? Vamos usar esse mesmo. Esse é o Kylie, da marca dele, tá? Pra você saber os lançamentos. Então, o que eu tava falando, por enquanto eu pretendo deixar a sombra assim. Mas se eu achar que depois que eu botar os cílios, eu preciso dar um pouquinho mais de profundidade, porque vocês podem ver, né, que ainda tá com uma carinha de soninho, assim, né? Essa maquiagem não me deu profundidade. Por quê? Porque eu não botei marrom mais escurinho no côncavo, né? Então é isso que acontece quando uma pessoa tem olho inchado e não quer botar marrom. Então, por enquanto, eu vou deixar assim, mas pode ser que eu mude. Vamos lá. Inara, Inaraí, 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 fuga para minha dor, nanana, minha dor. Mas se é pra falar de amor, eu falarei de Nara, barara. Fica aí. Como esse cílios é bem pretão e eu sabia que eu ia botar ele, por isso que eu não escureci tanto a sombra, né? Porque esses cílios, assim, que são bem, eles já dão, tipo assim, uma pesada grande na maquiagem, né? Não é pesada, mas eles. É, não é, dá pra dizer que é pesada, mas eles dão uma intensidade na maquiagem, né? Esperar isso aqui secar um pouco. Ó, tô meio que, tipo, colando os meus fios ali no postiço. Tá. Ó, tô meio que botando a unha aqui pra gritar. Beleza, gente. Agora eu vou fazer os retoques finais dessa maquiagem aqui. Pegar
Salazar, vou dar uma retocada aqui. E eu acho que eu não vou aguentar. E vou fazer um pouquinho de Salazar aqui, ó. Vai deixar o meu olho um pouquinho mais bonito. E não vai ao mesmo tempo tirar, né, tipo, o tom do batom líquido. Não vai tirar, só um cantinho. Beleza, agora para fazer o retoque final, vou pegar essa paletinha da Ruby Rose, pegar esse segundinho aqui e vou dar uma retocadinha final. Por quê? Porque aquele pó branco ali que eu usei da NARS, ele deixa a pele muito leve, né? E como essa maquiagem tá com o olho já pesadão, tem que deixar a maquiagem mais equilibrada. Minha gente, demos uma rateada aqui. Na verdade, não demos, né? O Michael deu, perdeu o final do arquivo. Mas como o vídeo estava praticamente todo gravado, todo pronto, a maquiagem estava toda pronta, eu decidi postar esse vídeo mesmo assim e narrar o final para vocês. Tá, desculpa o final ser assim, mas vocês sabem que a gente tem intimidade suficiente para isso e eu já fiz isso no meu canal uma vez, muito tempo atrás, que as vizinhas estavam brigando nos meus vídeos. Meu amor, então, só faltou o iluminador ali, que vocês estão vendo nas fotos, que eu passei bem, bem passadinho, bem lindo. E o batom, que é o Narciso, que é o mesmo que eu passei no olho, né? O batom da minha marca. Fiz um contorninho com o lápis da Charlotte Tilbury. E é isso. Espero que vocês tenham gostado dessa make, dessa alternativa aí de fazer uma make com o batom líquido. Espero que vocês se inscrevam aqui no canal para receber notificações de quando eu faço vídeo novo. Espero que assistam mais vídeos do canal. Que cliquem em gostei. E é isso. Um beijo e até o próximo. E no próximo eu venho e eu prometo que eu faço um final mais decente para vocês, tá? Um beijinho.